Olá, meus amigos do lado vencedor, supremo e campeão da geração, os sonistas. E olá para você do lado perdedor, frustrado e adorador de criminoso, o lado das ovelhas, LOL. Hoje venho lhes apresentar um vídeo que sem dúvida irá entrar para os anais da história contemporânea do Flame War. Obrigado, meu querido Alanzoca, por proporcionar tamanha sabedoria e contribuição. Jamais esqueceremos disso. Afinal de contas, de agora em diante, toda vez que você quiser mostrar para um caixista como o Xbox One é um console totalmente irrelevante e inútil, basta mostrar isso aqui. Tem um Xbox One e um PC, vale a pena comprar um Play 4 pra jogar Miranha? Cara, vale a pena comprar um Play 4 pra jogar todos os exclusivos do Play 4, cara. Não só Miranha. Tem muito jogo bom no Play 4, cara. Eu tenho Xbox também, mas eu não ligo ele tem 15 anos. Ai, porra, ligado. É que todo jogo lança pra Xbox lança pra PC, né, mano? Não tem porque você ter um PC e um Xbox. Você pega um PC e um Play 4. As barricadas caírem, o pessoal que tá dentro já era. Aí, essa chegou a doer até em mim, kkkk. Esse Alanzoca anda espalhando muitos fatos, desse jeito vou acabar me apaixonando por ele, Brunkis, isso seria impossível, porque diferente dos mestres, eu gosto de mulheres e não sou virgem, LOL, até a próxima humilhação pessoal. Bye bye. Para quem não gostar do programa, pega, fia na garganta e sai fazendo um gargarejo. Tá? Não gostou? Ah. Quer ver meus dentes? Tem falha aqui, aqui, né? Tá preto aqui. Ah!